Gravíssimo acidente em uma das rotatórias do contorno norte foi registrado hoje pela parte da manhã. Thiago Silva e Luciano Chinasso foram até o local. Confira. Nesse exato momento, a vítima que estava no automóvel está sendo imobilizada por socorristas do Corpo de Bombeiros aqui na região do Contorno Norte. Um acidente gravíssimo registrado na manhã desta segunda-feira por aqui. A vítima estava presa às ferragens, um acidente complicado, parou o trânsito, a aeronave de prontidão para socorrer esta vítima. Vítima que se envolveu num acidente aqui na região do Tanguá. Aqui é Contorno Norte com Rua das Amoreiras. Por conta da gravidade do caso, a vítima recebeu todo o atendimento ali no gramado até a chegada da aeronave. Por enquanto, o trânsito está todo parado, muita gente acompanhando. Aqui é a luta, do Corpo de Bombeiros para salvar mais uma vida, mais uma vítima de acidente de trânsito aqui na região do Contorno Norte, PR-418. A aeronave parece que vai decolar com essa vítima aqui da divisa de Curitiba com o Almirante Tamandaré por conta da colisão grave que complicou o trânsito por aqui. Ela teve um trauma crânioencefálico ali grave, tanto que foi necessário o apoio da aeronave para transportá-la o mais rápido possível para especializar. Esse Contorno Norte ele é característico para nós já, assim, a gente tem diversas ocorrências aí ao longo da semana. A gente pede sempre que o pessoal que passe por aqui tenha cuidado, mas é difícil, é uma via bem perigosa. Eu acabava de levar minha filha no Cachoeira, no terminal do Cachoeira, e quando eu voltava, questão de 3 minutos, 4 minutos, se tanto, já tinha o acidente. Então eu passo aqui todos os dias, eu sou advertido pela minha filha, pela minha mulher, para não passar aqui, e eu teimosamente, embora já dirija há muitos anos e me sinto uma pessoa responsável, queria dizer para você e para todos que estão acompanhando, que grande parte dos acidentes que acontecem aqui, além da falta de sinalização por placa, por lombada, por redutor de velocidade, existe também, por parte do motorista, uma certa falta de cuidado, porque a pressa, às vezes, ela se transforma nisso.